olhe para cima, ele está lá. Vamos então ver uma demonstração de capoeira com o grupo Alto Astral. Sua parva, essa pomba... Grupo de capoeira Alto Astral na Praça da Alegria. Marco António, como está mesmo? Isto de facto, começar o dia logo começar a aquecer. Tem que começar com Alto Astral, né? Tem que começar com Alto Astral. Então vocês nasceram em 1995, o grupo, aliás, vocês vão ter nascido alguns anos depois. Seria até elogio, né? Exatamente. 95 era bom. E, já, e este projeto já inclui um museu de capoeira. Vocês dão aulas e levam este conceito a regiões tão distintas como o Alentejo, a Roménia, não é? Exatamente. Que é perto. Temos, é igual, até, é lá. Temos até o nosso alentejano aqui, representante do nosso Foi o único que não veio aqui para o Alentejo. Está ali para... Não fez nada disto. Você está cheio de jogo de cintura. Já vamos. Sabe lá o jogo de cintura. Foi bom. Alguns têm que fazer o ritmo para os outros tocarem, né? Para os outros jogarem. Mas temos aqui a maior parte das pessoas que estão aqui são portuguesas.
Sim, levanta a mão quem é português, por favor. Há muitos. Muitos. E pelo meu sotaque. É, exatamente. Mas diga-nos lá como é que nasce este projeto que é levado a tantos sítios diferentes. Nós começamos em 95, como falou, numa associação chamada Festa, em Telheiras. Claro, é um grande bairro. É, e depois, de lá, né? É, exatamente. Então depois fomos para a escola de ensino básico lá de Telheiras. Depois estendemos o projeto para o Lumiar, em bairros da Galinheiras, Horta Nova, fomos assim. Eu também fiz muito voluntariado na época, logo quando eu cheguei. Quinta do Mocho, e trabalhamos, acho que a capoeira pode ser uma ferramenta social e criar essa ponte, justamente porque Lisboa é uma cidade multicultural, né? Muitas pessoas, às vezes, eu tenho alunos, às vezes, que não conhecem a Lisboa profunda, ou seja, os bairros e toda a cultura que envolve. A região da Grande Lisboa. Exatamente. Portanto, nós tentamos fazer isso, dou aulas no estádio universitário, também, à hora do almoço, e temos o nosso centro cultural, que é o nosso, digamos assim, nosso quartel-general, onde temos aulas, inclusive vamos começar uma aula agora aos sábados para crianças e adultos, quem quiser. A que horas? A criança das 10 às 10h45 e adultos a partir das 11 até meio-dia e meia. Uma hora e meia dá para esticar a perna bem, dá para aprender alguma esticar coisa. Esticar a perna bem. Que características é que é preciso ter para se aprender a capoeira? É preciso ter alguma... Não tem característica própria. Pode chegar e cada um vai adaptar a capoeira à sua condição. Não, as pessoas às vezes ficam com aquela noção de que para aprender capoeira precisa ter um corpo. Não. Não diga mais. A Tânia vai já aprender. Não, que eu não posso fazer. Tá, tira essa saia. Ele veio de propósito. E por qualquer idade? Sim, qualquer idade. Ainda idade, vai. Exatamente. Porque então, a capoeira, ela pode se encaixar de acordo com a condição do grupo de trabalho da gente, né? Então ensina lá qualquer coisa ao João. Eles gostam. Eles gostam, quer ver. Vai lá, vai. Vamos lá, que eu quero ver. O lê. Vai, eles cantam, não é? Eu tenho medo. Espera aí. Ele vai me dar uma rasteira. Ah, vou dar uma rasteira. Tenho as calças apertadas. Eu teria um bocadinho cuidado também, não, digo. Não, vai começar assim, daqui a mão. Que isso aqui é um processo... Espera aí assim, que não tem microfone. Não, tá bom. Aqui, ah, tá bom assim. Traz aqui, pé atrás, braço aqui. Vem e troca. Ah, isso que só uma coisa, essa mestre. É a coordenação motora que o nosso artista tem, né? Vê se, ó. Já tá na natureza. Agora eu vou soltar as mãos. Quer ver? Solta. E vai continuar. E lá vai ele. Ah, o braço vai lá. Já começou a bater nos outros na roda, né? Chega isso mais para lá. Mais para aqui. Temos um estudo. Vá. Vá. Mão atrás. Lá, ó. Tem que trocar o braço. Ah. O braço é esse aqui. Agora continua. Não pode... Isso. Esse braço. Aê! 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 Giro. Você viu como o pé vinha rápido? É logo? Eu preferi não jogar com ele. Não, é melhor. Não, também poderia, é verdade. Eu poderia sair daqui lesionado. Não, é ótimo. Vocês são fantásticos. Não, muito obrigado. Queria convidar as pessoas também. Nós vamos ter um bloco de carnaval, nós fazemos em Sesimbra. E temos o nosso representante de Sesimbra. Todos os anos nós fazemos um desfile. É dia 1 de março, sábado, a partir da meia-noite. Que a gente gosta da festa no tempo frio, mas a gente faz a festa a 90 graus. Exatamente. Portanto, vamos fazer o nosso bloco multicultural, com muita batucada, vários ritmos. Então, o pessoal quiser chegar, está todo mundo convidado. Muito quem bem. Quiser aprender capoeira? Tem no Alto Astral. A nossa sede fica mesmo na estrada do Colégio Militar em Carnide, próximo ao Colombo. Ali. Ah, não tem nada a ver. Muito bem. Portanto, todos os dias tem aula à noite, a hora do almoço, porque tem aqueles que gostam de trabalhar, sair, treinar e voltar para o trabalho. Exatamente. É ótimo. Pronto. E tem os sábados também agora, com essa turma que começa em março. Muito bem. Nós desejamos as maiores felicidades. Muito obrigado. Muito obrigado. Parabéns. Obrigado a todos. Alto Astral, obrigado. Obrigada. É o mestre Marco António. Bem. Nós continuamos na nossa vertente multicultural. Exatamente. Até porque vamos falar da sétima edição de um festival muito importante que vai acontecer no Seixal. Ora, nem mais. Temos aqui a nossa convidada. Diz lá o nome. Coralia. Ah, conseguiu! Ora, já não me esqueço mais. Não esqueces mais. Vamos a